Oi pessoal, o vídeo de hoje é sobre os músculos que ficam na região do pescoço. Primeiro eu vou apresentar um por um, depois isoladamente eu vou dar origem e inserção de cada um deles. Este aqui é o platisma. Este é o esternocleidomastoideo, ou um nome mais correto, esternocleido-occipitomastoideo. Esse é o esplênio da cabeça. Esplênio do pescoço. Esse é o longuíssimo do pescoço. Longuíssimo da cabeça. Semi-espinhal do pescoço. Semi-espinhal da cabeça, porção medial. Semi-espinhal da cabeça, porção lateral. Espinhal do pescoço. Interespinhal cervical. Oblíquo inferior da cabeça. Reto maior posterior da cabeça. Reto menor posterior da cabeça. Oblíquo superior da cabeça. Levantador da escápula. Escaleno posterior. Escaleno médio. Escaleno anterior. Omoioide.
esternoiode, esternotireoide, tireoide, Esse é o longo do pescoço, ele tem 3 partes que serão analisadas mais para frente. Longo da cabeça, intertransversal posterior do pescoço, reto lateral do pescoço, intertransversal anterior da cabeça, reto anterior da cabeça, digástrico, estiloide, aqui eu retirei algumas partes para facilitar a visualização, estiloglosso, palato glosso, língua, ioglosso, genioglosso, genioide, hemiloide. Agora vamos à origem e inserção de cada um dos músculos. Platisma. Origem: face inferior da mandíbula, pele da parte inferior da face e canto da boca. Inserção: fáscia que recobre as partes superiores dos músculos peitoral maior e deltoide. Esternocleidomastoide. Origem: processo mastoide e linha nucal superior. Inserção: face anterior do manúbrio, junto à face superior e borda anterior do terço medial da clavícula. Esplênio da cabeça. Origem: terço lateral da linha nucal superior
e processo mastoide do osso temporal. Inserção, processos espinhosos da C7 a T4. Esplênio do pescoço, origem, processo transverso das 3 primeiras vértebras cervicais, inserção, processo espinhoso da T3 a T6. Longuíssimo do pescoço, origem, processos transversos de C2 a C6, inserção, processos transversos de T1 a T4. Longuíssimo da cabeça, origem, processo mastoide, inserção, processos transversos de T1 a T4 e processos articulares de C4 a C7. Semiespinhal do pescoço, origem, processo espinhoso da C1 a C7, inserção, processos transversos da T1 a T6. Semiespinhal da cabeça, porção medial, origem, processo transverso de T1 a T6, inserção, entre a linha nucal superior e inferior. Semiespinhal da cabeça, porção lateral, origem, processo transverso de C4 a C7, inserção, entre a linha nucal superior e inferior. Espinhal do pescoço, origem, ligamento nucal e processos espinhosos de C7 a T2, inserção, processos espinhosos de C2 a C4. Interespinhal cervical, origem, processo espinhoso da vértebra superior, inserção, processo espinhoso da vértebra inferior. Oblíquo inferior da cabeça, origem, processo transverso do atlas, inserção, processo espinhoso do áxis. Oblíquo superior da cabeça, origem, entre as linhas nucais superior e inferior, inserção, processo transverso do atlas. Reto maior posterior da cabeça, origem, linha nucal inferior, inserção, processo espinhoso do áxis. Reto menor posterior da cabeça, origem, linha nucal inferior, inserção, tubérculo do arco posterior do atlas.
levantador da escápula, origem, ângulo superior da escápula, inserção, processo transverso do atlas até C4. Escaleno posterior, origem, tubérculos posteriores dos processos transversos da quinta à sétima vértebras cervicais. Inserção, borda superior da segunda costela. Escaleno médio, origem, tubérculos anteriores dos processos transversos da segunda à sétima vértebras cervicais, inserção, face superior da primeira costela. Escaleno anterior, origem, tubérculos anteriores dos processos transversos da terceira à sexta vértebras cervicais, inserção, face superior da primeira costela. Omoioide, origem, corpo do osso ióide, inserção, borda superior da escápula. Externoioide, origem, corpo do ióide, inserção, face posterior do manúbrio e quarto medial da clavícula. Externotireoide, origem, cartilagem tireoide, inserção, face posterior do manúbrio. Tireoide, origem, corno maior do ióide, inserção, cartilagem tireoide. Longo da cabeça, origem, processo basilar do occipital, inserção, tubérculos anteriores dos processos transversos da terceira à quinta vértebras cervicais. Longo do pescoço, porção vertical. Origem, corpos vertebrais de C2 a C4, inserção, corpos vertebrais de C5 a T3. Longo do pescoço, porção oblíqua inferior. Origem, tubérculo anterior dos processos transversos de C5 e C6. Inserção, corpos vertebrais de T1 a T3. Longo do pescoço, porção oblíquo superior. Origem, tubérculo do arco anterior do atlas, inserção, tubérculo anterior dos processos transversos de C3 e C5. Intertransversal posterior do pescoço. Origem, processo transverso da vértebra superior, inserção, processo transverso da vértebra inferior. Intertransversal anterior do pescoço. Origem, processo transverso da vértebra superior, inserção, processo transverso da vértebra inferior. Reto anterior da cabeça,
origem, processo basilar do occipital, inserção, processo transverso e superfície anterior do atlas. Reto lateral da cabeça, origem, processo jugular do occipital, inserção, processo transverso do atlas. Digástrico, origem do ventre anterior, fossa digástrica da mandíbula, origem do ventre posterior, processo mastoide. E a inserção é no corpo do ióide. Estiloide, origem, processo estiloide, inserção, corpo do ióide. Gênio ióide, origem, espinha mentoniana da mandíbula, inserção, corpo do ióide. Miloioide, origem, linha miloioide da mandíbula, inserção, corpo do ióide. Esse é o estilo glosso. Palato glosso. Essa é a língua. Este é o hioglosso. E este é o gênio glosso. Eu vou ficando por aqui, nos vemos no próximo vídeo. Um abraço aí para vocês.